Olá, estamos com você mais um dia, mais um momento, e este é um momento tão especial porque ele é um momento de você e eu abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos dar sequência a um estudo que começamos alguns dias passados, falando sobre o tema se achegando a Deus, se aproximando do nosso Deus, do nosso Pai, sendo mais amigos, mais íntimos, comunhão mais completa, um momento assim de nós realmente nos despertarmos para nos aproximarmos dele. O nosso tema hoje, dentro deste estudo, está na tua tela, conhecendo Deus. Como é que eu posso querer chegar, me aproximar de um Deus que eu não conheço? Não conheço o amor dele, a fidelidade dele, a sua grandeza em misericórdia, graça, bondade, seu favor, sabe? Todas as coisas que Deus é, eu preciso conhecer. Eu vou conhecer esse Deus através da sua palavra, a Bíblia. Pouco conhecimento da Bíblia, da palavra, pouco vou conhecer quem Deus é. Mas se eu conhecer e ler, estudar o livro dele, a palavra dele, eu vou saber quem Deus é. E o que ele faz também. Então hoje vamos falar sobre quatro aspectos de quem ele é na nossa vida e quatro daquilo que ele faz por nós. E assim, nós conhecendo quem ele é, conhecendo o amor dele, a graça dele, sabe, a bondade dele, o perdão dele, nós vamos querer nos aproximar mais do nosso Deus. E isso é muito importante. Muitas pessoas têm uma ideia equivocada, errada. E elas não querem chegar perto, porque o inimigo sempre vai colocar na tua mente algo negativo sobre Deus, que ele é muito ocupado, que ele é distante, que ele é bravo, que ele não se importa. E aí as pessoas ficam acreditando, aí elas têm medo de se aproximar. Mas se você olhar na palavra dele, você vai ver que Deus, ele é como Jesus. Na realidade, Jesus é Deus. Quando Jesus andava pela terra curando, amando as pessoas, era Deus fazendo aquilo também, porque Jesus é Deus e ele fala isso. A gente vai estudar hoje sobre isso nesse estudo, tá bom? Então nós vamos conversar sobre este tema e eu convido você a estar comigo, tá bom? Eu estou muito feliz hoje porque Deus tem nos dado parceiros, pessoas que estão conosco, sendo pessoas mantenedoras deste ministério. Eu agradeço pela parceria que nós temos com a Nelly Modas e quero mandar um grande abraço a essa querida amiga, a nossa parceira Nelly, e agradecê-la por me vestir. Hoje eu estou com um casaquinho e uma calça também da Nelly Modas, super bonito, super fino, bordado para você usar em qualquer ocasião, muito bonito mesmo, tá bom? Acessórios também, tudo da Nelly Modas. E você pode visitar a loja dela se você mora aqui em Manaus. E você pode ligar também para ela. O telefone está na tua tela, 91-36-3082. E ela vai te atender super bem, porque ela é uma pessoa super legal, super de Deus. E ela vai também poder mostrar para você tudo que tem de lindo ali da coleção nova, para você ficar muito bonita. Eu também agradeço a Deus pela parceria que nós temos com o Centro de Beleza Adriana Oliveira, e agradecer a sua proprietária, que é a Adriana Oliveira, por também estar conosco, atuando aqui, ajudando, abrindo a Bíblia, através da sua contribuição com o meu visual, com o meu cabelo, com as minhas madeixas. E ela é uma pessoa super competente, super recomendo, e você pode conhecê-la através do telefone na tua tela, que é o 9119-4274. Confira, tá bom? Eu louvo a Deus também pela igreja a qual eu pertenço, que é a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM, uma igreja forte, uma igreja visionária e missionária também, pastoreada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, uma igreja forte, não só em Manaus, como em todo o estado, como no Brasil e para as nações, porque ela é uma igreja que envia missionários e ela é uma igreja centenária, uma igreja forte, 100 anos de muito avivamento e da presença de Deus, não só nesta comunidade, nesta cidade, mas em todo o estado,
do Amazonas. Você vai ver aí na tua tela o site da IADAM para você entrar e conhecer melhor e conhecer também o braço forte da IADAM, que é a Faculdade Boas Novas, que nada mais é do que uma faculdade que é da Igreja Evangélica Assembleia de Deus aqui no Amazonas, e ela é uma faculdade de excelência, tá bom? E você vai conhecer melhor os cursos que ela oferece, matrículas e tudo mais através do site também que está aí na tua tela. E eu louvo a Deus por você, que é um mantenedor, que abençoa o Ministério Abrindo a Bíblia, que está conosco não somente na audiência, ouvindo, recebendo de Deus, mas também orando conosco, orando por nós e abençoando também este ministério. Eu agradeço a Deus pela tua contribuição, pela tua vida, por tudo que você tem feito. E que o Senhor te retribua e te abençoe também. Nós vamos orar com você no final deste programa. Você já pode ligar para nós, você pode acessar-nos também através da nossa fanpage que está aí na tua tela. Você só chega lá no teu Facebook e digite Abrindo a Bíblia, você já está na nossa página. E lá você pode colocar o teu pedido e nós vamos orar por você e com você também. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, não esquecendo que nós estamos no tema, no estudo, se achegando a Deus. Especificamente hoje o nosso tema é conhecendo Deus, esse Deus que você está se aproximando dele. Como é importante você saber quem ele é. E na palavra você vai saber direitinho, porque a Bíblia revela não somente o plano dele, mas a pessoa que ele é e como ele é pessoal na tua vida e na minha também. Eu vou rapidinho e volto daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você nesse momento falando sobre a série Se Achegando a Deus. E o nosso estudo hoje tem o tema Conhecendo Deus. Como é que eu posso querer e desejar me aproximar de um Deus que eu desconheço? A Bíblia, ela nos mostra quem Deus é, claramente. E quanto mais eu leio ela, mais eu vou conhecer quem ele é e mais eu vou querer me aproximar dele, para conhecê-lo, para amá-lo, para agradecê-lo, para ter um relacionamento íntimo, de amizade, de confiança, de filha para com pai, porque a Bíblia diz que ele é o nosso pai, pai celestial, um pai que é maravilhoso. E nós vamos ver aqui a importância de você se aprofundar nesse relacionamento, mas também a importância de você conhecer como Deus é, quem ele é. E depois a gente vai falar também o que ele faz. Algumas descrições aqui na Bíblia vão nos ajudar a entender quem o nosso Deus é, quem é esse Pai Celestial. O nosso Deus, primeiramente, a primeira descrição aqui, o nosso Pai Celestial, o nosso Deus, ele é perfeito. Olha que forte isso. Deus é perfeito. Jesus diz isso. Jesus, quando andou sobre a terra, com as suas palavras, falou, está registrado em Mateus, no capítulo 5, no versículo 48. Jesus fala isso sobre o Pai. Ele diz assim, olha só, portanto, sede vós perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celeste. Jesus falou isso, olha, eu espero que vocês sejam perfeitos de igual maneira como o vosso Pai Celestial é perfeito. Ele está dizendo, Deus é perfeito. Mateus capítulo 5, versículo 48. Sabe, eu vou dizer uma coisa para você nesse momento. Existe um momento na nossa vida quando a gente começa a perceber
quando a gente está assim, entrando, quem sabe, adolescência, ou entrando uma idade um pouco mais madura, a gente começa a perceber que os nossos pais não são perfeitos. Porque até uma certa idade, pai e mãe é perfeito, não tem nenhum erro. Minha mãe é perfeita, meu pai é perfeito, mas eles são humanos. Eles erram também, eles também ficam impacientes, eles também, sabe, às vezes faltam com a verdade, eles também muitas vezes têm atitudes que não são agradáveis a Deus. Eles também erram, mas quando você é criança, você não percebe isso. São super. Mas quando você começa a ficar maior, mais maduro, você começa a perceber com amor que eles também erram, que eles também não são perfeitos. É ou não é? Sim. A gente fica até um pouco triste, poxa, porque a gente é humano. Então vai cair a ficha. Quando você tiver uma certa idade, você vai perceber, é verdade, meu pai e minha mãe são maravilhosos, mas eles também têm erros, não é? Nossos pais biológicos têm defeitos. Mas veja o contraste. O teu pai celestial, que é Deus, esse que você está se aproximando mais dele, ele é perfeito. E quando você vê a palavra perfeito, perfeição, parece um pouco austero essa palavra, austera. Ai, que palavra forte, é muito austero. Ou é até uma coisa que não é atingível. Como é que eu vou chegar perto de um Deus tão perfeito, porque eu sou tão imperfeito? Pode até te assustar. Mas veja a totalidade da perfeição dele, que trabalha a teu favor. É. A perfeição de Deus não é para ir contra você, ou para te ferir, ou para te afastar. A perfeição de Deus, a perfeição dele, trabalha a nosso favor. Como? A Bíblia diz, em 1 João, capítulo 4, versículo 8, que Deus é amor. Então, o amor dele é perfeito. Se ele é perfeito, ele é perfeito em amor. Em outras palavras, o amor dele por você é perfeito. Olha que tremendo como a perfeição de Deus trabalha a nosso favor. O amor dele por você e por mim não nasceu ontem, porque o amor da nossa mãe nasceu quando ela começou a gerar a gente na gravidez, né? Mas é aquele amor assim que ela nunca nos viu. Mas quando ela pega a gente no colo e nos vê pela primeira vez, vem aquele amor. Mas Deus nunca teve isso, porque a Bíblia diz que com amor eterno ele nos amou. Então, amor perfeito, nunca teve começo. O amor de Deus é tão perfeito, e não somente o amor dele. Deus é sábio. A sabedoria de Deus é perfeita. Isso quer dizer que Deus, os planos de Deus sobre a tua vida, os planos sábios de sabedoria, são perfeitos também. Olha que forte. Deus é perfeito, mas o amor dele é perfeito por você. Isso inclui, então, que ele é perfeitamente fiel, porque a Bíblia diz que ele é fiel. Então, a fidelidade dele é perfeita em relação a você. Tudo que ele falou para você, ele vai cumprir, porque ele é fiel. Então, a sua fidelidade é perfeita em relação a nós, os seus filhos. Ele é fiel em Ele é perfeito na sua fidelidade, perfeito no seu amor, perfeito na sua sabedoria, e ele é perfeito também no seu perdão. Deus não nos perdoa meio perdão, que muitas vezes a gente faz isso. Olha, eu vou te perdoar, hein? Mas tu não erra de novo. É um perdão um pouco equivocado, né? Mas Deus não é assim. Quando Deus nos perdoa, ele perdoa. Acabou. E a Bíblia diz que ele joga no mar do esquecimento. Ele esquece. Não joga na nossa cara. Isso é perdão perfeito. Então a perfeição de Deus trabalha a nosso favor. Nos ama com perfeição, nos perdoa com perfeição, é fiel com perfeição, nos guia, nos conduz, nos leva. Os planos dele na tua vida são absolutamente perfeitos. Não tem plano imperfeito de Deus concernente a você e a mim. Todos os planos que Deus tem para nós são planos bons. Isso não quer dizer que a gente não passa por luta, por tristeza, por afronta, porque a gente mora num mundo de tristezas. Mas em meio a tudo isso, é tão bom saber que nós temos um Deus que tem um plano perfeito e que nos guia com absoluta perfeição.
com absoluto cuidado. A perfeição dele é a teu benefício. Você é o alvo da boa vontade de Deus, né? Do amor dele e da perfeição do amor e do cuidado dele. Pense nisso. Você não quer conhecer esse Deus? Ah, eu quero. Um Deus que trabalha a meu favor. Eu quero te fazer uma pergunta agora, para você e para mim. Olha só. O que que o nosso pai biológico, nosso pai terrestre, muitas vezes bom, que sempre quis prover para nós, mas muitas vezes você esperava algo mais, quem sabe um carinho a mais, uma palavra a mais, e quem sabe esse pai não pôde fazer isso por você, porque ele é limitado. Você tem que lembrar que o teu pai também teve um pai, e o pai dele teve um pai também. E às vezes a gente é o que o nosso pai muitas vezes nos cobrou, ou nos tratou, ou nos criou. E quem sabe o teu pai não teve carinho, não teve cuidado. A gente é mais ou menos aquilo que as pessoas que nos criaram foram. Então, muitas vezes, nós queríamos coisas que nosso pai não pôde nos dar. E aqui, o teu pai celestial, quem sabe o teu pai biológico não te ouvia direito, não tinha paciência para te escutar. E a Bíblia fala sobre o nosso Pai Celeste, como ele é, como ele nos ouve. Olha como os ouvidos de Deus são. Teu Pai Celeste, ele ouve com perfeição. Ele é um ouvinte atento, um ouvinte amável, um ouvinte perfeito. Ele ouve você. Olha o que diz o Salmo 116 sobre ele, sobre os ouvidos dele. Fala assim: amo o Senhor porque ele ouve a minha voz. Ele ouve a voz da Raquel, a voz da Nazaré, da Conceição, da Maria, da Marta, da Sueli, da Giovana, da Débora. Quem você é? Do João, do José, do Raimundo, do Carlos, do Célio, do Francisco. Ele ouve a tua voz. Amo o Senhor porque ele ouve a minha voz e as minhas súplicas, minhas orações ele ouve. Porque ele inclinou para mim os seus ouvidos. Eu vou chamar por ele até o dia que eu morrer. Enquanto eu viver, eu vou orar. Porque ele se inclinou, assim como um pai ouve um filho. Está falando, Deus inclinou os ouvidos e me ouviu. Deus é um ouvinte perfeito. Ele ouve você quando você fala com ele. Será que na tua infância faltou atenção? Faltou cuidado? Faltou carinho? Quem sabe teu pai não soube expressar isso? O teu Pai Celestial sabe. A Bíblia diz que com amor eterno eu te amei, diz a palavra. Jeremias 31, versículo 3. Deus não é somente perfeito, mas ele é um pai perfeito e ele é um pai que ouve, um ouvinte perfeito. Seja qual for a tua necessidade, Deus é capaz de realizar, fazer, cumprir tudo o que você precisa, de uma maneira perfeita. Deus não faz coisas mal acabadas. Aquele que começou a boa obra, Filipenses 1:6, aquele que começou a boa obra é fiel para completá-la na tua vida. Ele começou uma obra em você e em mim. Não fique impaciente, que Deus ainda está trabalhando em você. Ele começou e ele é fiel para cumprir a obra dele na tua vida, na vida dos teus filhos, no teu casamento, nas tuas circunstâncias. Ele é fiel porque ele é perfeito. E tudo que eu coloquei aqui, ele é tudo que eu e você vamos precisar em um pai e muito mais. Ele é tudo que nós precisamos num pai. Não é lindo saber que nosso Deus é perfeito? Mas não é só aí não, não paramos, vamos além. Nosso Deus, além de ser perfeito, nosso Pai Celeste, nosso Pai Celestial, porque Deus é nosso Pai, ele é compassivo. O que significa ser compassivo? Compassivo é alguém bondoso, é alguém benigno, é alguém benévolo, é alguém misericordioso.
É isso que Deus é. 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 3 fala: Bendito seja o Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai de misericórdias e o Deus de toda consolação. Ele é um Pai que consola, mas Ele é um Pai compassivo. Esse versículo revela o quanto Deus realmente se importa conosco. Ele é um Deus de misericórdia. Ele realmente se importa com as tuas dores, com as tuas mazelas, com as tuas feridas. E quais são essas feridas? Muitos hoje me assistem nesse momento com a ferida da rejeição, porque foi rejeitado. Com a ferida de uma enfermidade, pode ser uma enfermidade não só física, mas na alma. Alguém te feriu. Você pode estar também sendo essa rejeição, essa dor, pode ser por causa de um filho que está longe de Deus, um filho rebelde. Pode ser também por uma depressão que te abateu. Você está deprimida, está mal. A dor da depressão. Pode ser também um fracasso pessoal. Você fracassou. Pode ser a dor de uma solidão. Uma dor de você não ser entendida, mal compreendida, mal amada. Todos nós temos algum tipo de dor. Mas Deus é compassivo, Ele entende essa dor, Ele se importa com a nossa dor. Mesmo que essa dor seja uma consequência do nosso pecado contra Ele. Mesmo quando a gente erra contra Ele, faz coisa errada, Ele mesmo assim tem misericórdia de nós. Mesmo que a gente pecou, errou, destratou dEle, né? Nem quis saber dEle, rejeitou Ele, fomos no nosso caminho, Deus ainda é misericordioso conosco e nos ama. Isso é muito forte. Ele não nos trata segundo as nossas iniquidades. Ele não nos castiga segundo os nossos pecados. Está no Salmo 103 esse pensamento. Salmo 103 diz isso. Mas Ele é compassivo. Ele é amável. Ele é um Deus que você pode se aproximar dEle. Porque quando a gente faz algo, a gente cobra, né? Os pais dizem, não te falei? Por que você fez isso? Mas Deus não faz isso. Vou dar um exemplo aqui de um jovem, que ele era um atleta e estava indo ao caminho de um grande sucesso. Ele ganhou a nível de escola, jogando contra outros times, e ele fez tão bem que o time dele foi jogar no nível estadual, no mesmo estado, mas contra outras cidades. E um dia ele foi celebrar, porque o time dele ganhou. Ei, ganhamos! Só que ele celebrou errado. Ele foi lá com os amigos beber, e todos ficaram bêbados. Eu não sei se o carro deles deu problema e teve que parar porque o guarda parou e fizeram um bafômetro. Foi todo mundo parar na cadeia. Foram detidos numa delegacia e passaram a noite lá. E um rapaz que tinha todo potencial, um rapaz que trazia alegria para os pais, treinava, disciplinado. E naquela noite ele ficou tão triste porque ele sabia que na próxima manhã os pais viriam tirar lá, né? Tinha que ter a permissão dos pais. Ele era de menor. Tinha uns 17, talvez ia fazer 18 anos, 16. E aí, quando o pai e a mãe dele chega, total silêncio, ele já se sente super mal. E aí o pai e a mãe vão, falam com o delegado, tiram ele sai. Aí finalmente no carro ele falou, não aguento mais esse silêncio de vocês. Fala alguma coisa, pai. Aí o pai, muito quieto, falou assim, filho, vamos tomar um bom café da manhã? E aquilo surpreendeu ele, porque ele ia pensar, meu pai vai agora soltar os cachorros, meu pai agora vai acabar comigo. Mas aquele pai foi compassivo. E o filho viu aquilo. E o filho então recebeu aquela palavra, aquela boa palavra. E claro, ele se endireitou, ele entendeu quão compassivo e amável o seu pai foi. E nunca mais o pai tocou naquele assunto. O menino graduou, se formou, ficou forte, ficou bom. Sabe, aquele menino que aprendeu. Mas não aprendeu com o pai que lançou na cara dele e que brigava. E cada vez que ele fazia uma coisa errada, você lembra daquele dia que você foi preso? Jamais aquele assunto foi tocado. Esse homem é um autor hoje. Ele é autor de alguns artigos que eu tenho lido e tem me abençoado.
mas ele conta essa história. É muito forte isso. Então, Deus, ele é um Pai que nos perdoa. Assim é o nosso Pai. Ele é compassivo em nos perdoar. O nosso Pai, além de ser perfeito, compassivo, ele é santo. O nosso Pai é santo. Mateus capítulo 6, versículo 9, diz isso. E você sabe o que diz em capítulo 6, versículo 9? Ele fala assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, seja o teu nome. É uma oração que ele está fazendo aqui. Jesus está fazendo essa oração, está ensinando seus discípulos a orar. Ele fala: Senhor, como é que a gente pode orar para o nosso Pai? Ele fala: vou mostrar para vocês uma oração. E Jesus começa dizendo: vocês poderão orar desta maneira: Pai, porque Deus é nosso Pai, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, santo é o teu nome, venha a nós o teu reino, né? Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Mas vamos parar aqui nesse pensamento. O que Jesus fala do Pai? Santo. 1 Pedro capítulo 1, versículo 16, fala assim, Deus fala através do seu filho ali que está escrevendo, que é João, o apóstolo, ele fala: sede santo, porque eu sou santo. Santidade, pureza, nos livrar dos nossos pecados. E santo significa separado. Deus nos separou para ser servo dele, para viver uma vida pura, uma vida separada da imundice, do pecado, do erro. Porque o nosso pecado, caso você não saiba, fere Deus. Deus é ferido, machucado, cada momento que você peca. Você está falando: mas eu estou ferindo aquela pessoa. Ela é ferida, mas Deus é ferido também. Quando um homem é infiel à sua esposa, ele fere ela, mas ele fere o coração de Deus primeiro. Quando uma pessoa fala algo do outro, maldiz, fere aquela pessoa que você está maldizendo, mas você fere Deus, porque Ele é santo. Estamos entendendo Deus que nós estamos servindo, Deus que a gente está se aproximando, não é? Conhecendo Deus, eu vou conhecer que o amor dEle é perfeito, que os planos dEle são perfeitos, que tudo que Ele tem para mim é perfeito, que Ele é compassivo, benigno, perdoador, amável, e Ele é santo. Tem mais coisas aqui que a gente vai falar sobre ele, porque nós queremos nos achegar a esse Deus. Nosso Pai Celeste também, ele... Eu vou falar no próximo bloco, tá bom? Porque agora está no nosso momento de intervalo. Eu acho que nós não podemos contar com essa câmera, mas eu vou terminar bem aqui, tá bom? Eu vou rapidamente para um intervalo com você e volto daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você nesse momento falando sobre quem o nosso Deus é. Ele é perfeito, ele é compassivo, amável, ele é também santo. Mas o nosso Deus também parece com Jesus. Parece uma coisa errada falar isso, porque Jesus é Deus. Mas Deus estava em Jesus quando ele estava andando nessa terra curando as pessoas, ajudando elas, amando elas, entendendo elas, curando elas. É Deus. Tem pessoas que falam assim: mas eu amo tanto Jesus. Ah, mas Deus é tão distante. Eu era essa pessoa, equivocada. Até que um dia eu comecei a abrir a palavra, estudar de verdade, eu era jovem ainda, e Deus começou a me mostrar: eu estou em Jesus, eu sou Jesus. E eu comecei a ver: meu Deus, Jesus é tão amoroso, Deus é amoroso. Jesus é tão doce, Deus é doce. Deus é amável. E Ele não quer que você saiba disso, o inimigo. É, o inimigo quer que você ache que Deus é longe, distante, bravo. Mas quando você vê Jesus, você vê Deus. E Jesus falou isso para o seu discípulo, um deles, chamado Filipe. Filipe chegou para Jesus um dia e falou assim: Jesus, é o seguinte, nos mostra Deus e a gente vai ficar muito feliz. Ficamos satisfeitos.
Aí Jesus responde para Filipe o seguinte, mas Filipe, João 14, tá isso aqui, essa história. Se você quiser conferir, está em João capítulo 14, versículo 9. Em João 14, 9, Filipe pergunta, né, mostra-nos o Pai, mostra Deus para nós, Jesus. E Jesus responde, Filipe, eu estou tanto tempo entre vocês, estou com você, e você não, né, e você não tem conhecido? Quem vê a mim, diz Jesus, se você me vê, você vê o Pai. Jesus fala isso para ele, quem vê o Pai. Porque eu e o Pai somos um, o Pai está em mim, diz Jesus para Filipe. Aí Filipe deve ter ficado, uau! Então Jesus é Deus, Deus está em Jesus. E tudo que você vê das bondades e misericórdias é Deus agindo, sabe? Nós conversamos aqui sobre quatro descrições. Deus é perfeito, Deus é compassivo, Deus é santo e Deus é como Jesus, porque Jesus é Deus. Vamos ver agora o que o nosso Deus, ele faz. Nós falamos quem ele é, mas o que ele faz por nós? Primeira coisa que nós podemos dizer aqui, para você que está estudando conosco essa série, se aproximando a Deus, se aproximar de um Deus que você conhece, tanto quem ele é e o que ele faz, e é bom saber o que ele faz. Esse Deus que nós estamos buscando é um Deus que nos abençoa. Você é filha dele, filho dele. A Bíblia diz que Deus é o nosso Pai. E nosso Pai abençoa os seus filhos. Hoje você é abençoada pelo ar que você respira, pelo oxigênio, pela família que você tem, pelo alimento que você comeu, pelas bênçãos que Deus tem te dado, ou não? Sim. Não olhe só para as coisas negativas, aquilo que você não tem. Olhe tudo que Deus te deu já. As conquistas que você já teve. Deus te deu. Deus te abençoou. Ele nos dá bênçãos. Mateus 7, vou abrir rapidinho aqui em Mateus, porque eu acho que nós precisamos dar uma olhada nisso, que é muito importante. Olha só o que diz aqui, deixa eu marcar para onde que eu vou voltar aqui. Mateus capítulo 7, do versículo 9 ao versículo 11, fala assim, ou qual dentre vós que é homem, que porventura o seu filho te pedir um pão, você vai dar uma pedra? Está falando de pai aqui, pai biológico. Quem de vocês pais, que quando o filho fala, papai, me dá um pedaço de pão, e você vai dar uma pedra para ele? Ou se lhe pedir um peixe, você dá uma cobra? Ora, se vós, que são maus, sabeis dar boas dádivas aos seus filhos, quanto mais o vosso pai, que está nos céus, ele dará boas dádivas, coisas boas, àqueles que o pedirem. Uau! Se o pai que é mau, que é imperfeito, que é ruim, sabe dar coisa boa, muito mais o nosso Pai Celestial, o nosso Deus que está nos céus, não vai dar coisas boas para aqueles que pedem? Tudo quanto vós quereis que os homens... Isso aqui é outro versículo, mas vamos ficar nesse 11 aqui. Deus dá coisas boas. Ele abençoa os seus filhos. Esse Deus que você está se aproximando. Eu quero chegar perto de um Deus que tem coisa boa para me dar. Porque já tem me dado bênçãos, mas Ele quer me abençoar mais. E olha que pensamento forte aqui, né? Que muitas vezes os presentes que pais humanos, nós pais, damos aos nossos filhos, nem sempre são presentes que eles precisam. São desnecessários e alguns são até perigosos. Tem pai que dá uns brinquedos assim, meio perigoso para o filho. Daqui a pouco ele dá lá uma coisa que pode cortar, machucar, que ele pode cair. E tem pais que dão para filhos, muitas vezes, que não são responsáveis, um presente que pode matá-los, como um carro. E não é nada errado dar um carro para o seu filho. Mas se ele não tem capacidade, discernimento, idade, maturidade, não dê. Porque o presente vira uma desgraça.
O nosso Pai Celestial não corre esse risco. Ele não vai dar uma coisa que você sabe, que Ele sabe que vai te ferir, que você não vai saber usar, que você não vai saber gerenciar, que você não vai saber poder realmente apreciar. O teu Pai vai saber dar aquilo que você precisa, aquilo que é necessário, aquilo que é apropriado e aquilo que é beneficial, aquilo que tem benefício para você. Porque doar é a essência do que o nosso Deus é. Ele é um Deus doador. Ele deu o seu único filho, Jesus, para morrer por nós. Ele deu. Ele nos deu a nossa vida. Nós fomos criados por Ele. A tua vida é Deus que te deu. E Ele dá presentes. Olha o que Ele diz aqui em Tiago, no capítulo 1, versículo 17. Toda boa dádiva, todo presente, né? Toda boa dádiva e todo dom perfeito vem lá do alto, descendo do Pai das luzes, em quem não pode existir variação e nem sombra de mudança. Ele não é variável, ele um dia está bom, um dia está mal, não. Deus é perfeito, não varia, perfeição. E o que Ele te dá é no tempo perfeito, na hora perfeita e para você, para o teu bem e não para o teu mal. Eu louvo a Deus por orações que Ele não me respondeu, porque eu queria aquela coisa, mas aquela coisa talvez não era o que eu estava precisando. E Ele não me ouviu para o meu bem, para o teu bem, para o nosso bem. Que Deus perfeito, que Deus bom, que Deus que nos dá aquilo que Ele sabe que a gente pode gerenciar e pode ter, né, ter prazer naquilo e não nos destruir com aquilo. Deus nunca vai te dar algo que vai te destruir, mas Deus sempre vai te dar algo que vai te construir e te levantar e te abençoar. Além de ser um Pai que nos dá e nos abençoa, Ele é um Pai também que nos disciplina. Deus nos corrige porque Ele nos ama. Que pai não corrige o seu filho? Eu fui corrigida porque meus pais me amavam. Eu corrigi os meus filhos. E até hoje eu corrijo com as minhas palavras, porque eu os amo. E Deus nos ama. E Ele nos corrige. Hebreus 12, vamos lá rapidinho. Olha o que diz aqui em Hebreus capítulo 12. Diz assim, para nós, vamos lá. Diz assim: ora, na vossa luta contra o pecado, ainda não tendes resistido. Vocês estão esquecidos de uma coisa, de que vocês são filhos? E que filho Deus corrige, Ele fala, filho meu, não menosprezes a correção que vem do Senhor, nem desmaie quando por Ele você foi corrigido. É porque o Senhor corrige quem Ele ama, e açoita, castiga, corrige todo filho que Ele recebe. É para a disciplina que Ele quer fazer isso, que Deus os trata como filhos. Pois que filho há que o pai não corrige? Então Deus está falando, Ele corrige-nos. Esse pai maravilhoso que você ama, que é perfeito, que é bondoso, Ele corrige você para o seu bem. Vou te dar um exemplo aqui. Na antiguidade, aqueles homens que trabalhavam com os metais preciosos, assim como a prata, né, que tinha valor, eles colocavam ela num caldeirão, num recipiente que aquecia e fervia e aquecia. E quando aquecia a ponto de ferver, vinha muitas impurezas na superfície. E aquele homem, então, que estava lidando com aquela prata, com aquela minério, com aquele minério precioso, ele veio com um utensílio e limpava aquela imperfeição, aquelas coisas impuras, e tirava elas e jogava. Tirava com um aparelho, com uma coisa, né? E jogava. E ficava só bonito, ele só achava perfeição naquele minério, na prata em si, né? Que ele estava ali tirando aquelas imperfeições, ele só se dava satisfeito quando ele via que estava totalmente limpo, a tal ponto que ele podia ver o reflexo dele naquela prata. Quando ele viu o reflexo dele, ele fala, tá bom. Ele parava de limpar, de tirar, de consertar. É assim o nosso Deus conosco. O nosso Deus, Ele nos molda. O nosso Deus nos purifica,
tira nossa sujeira, imperfeições, nos trata. Mas é uma maneira, é um momento gostoso? Não. Muitas vezes Deus nos trata, nos limpa, nos purifica em momentos de lutas, em momentos de dor, em momentos de vale, em momentos que a gente está ali chorando. Mas Deus está fazendo isso para o nosso bem, não para o nosso mal. Deus está nos limpando, nos purificando nas fornalhas das aflições. E quando Ele vê, Ele olha, Ele começa a ver o reflexo dEle em nós. Porque vamos ficando purificados, como aquela prata fica limpa, fica pura, fica trabalhada. E aquele homem que está trabalhando nela começa a ver o reflexo dEle. Assim é a nossa vida. Deus vai tirando aquelas coisas ruins e dói, a gente chora. Vai nos tratando, tirando aquele egoísmo, aquela maldade, aquela falta de perdão, aquele orgulho, aquela atitude feia que está dentro de nós. Ele vai tirando, daqui a pouco Deus olha para nós e Ele começa a ver a imagem dEle em nós. Nós começamos a refletir Ele. E é isso que Deus quer. Por isso que Ele nos corrige, para nos tornarmos mais como Jesus. Oh, coisa boa! Você não quer chegar mais perto desse Deus? Porque é assim que Ele é Pai. E todo bom Pai corrige. Mas a diferença do Pai celeste, do Pai terreno, é que às vezes o Pai terreno, às vezes ele fica carnal mesmo, na carne. E ele talvez faz mais do que devia. Corrigir com limite, não para ferir o filho. Daqui a pouco ele fere, machuca. E aquele filho chora, não só pela disciplina, mas porque doeu, porque foi demais. O pai castigou de uma maneira quase que abusiva. Isso é errado. Isso é pecado. E nosso Pai Celestial, nós não corremos esse risco. Ele não vai nos corrigir de uma maneira que vai nos ferir. Mas Ele vai nos corrigir para tirar nossas imperfeições. E às vezes dói, mas é para o nosso bem. Nosso Pai Celestial nos guia. Ele é o melhor guia que existe. Eu vou aqui neste livrinho que eu estou pegando esses pensamentos, e aqui ele fala para nós que o nosso Pai, Ele nos disciplina, mas o nosso Pai também guia os seus filhos. Olha o que diz em Jeremias, no capítulo 31. Olha que lindo essa passagem. Jeremias, capítulo 31. Ai, ai, ai. Vamos ver aqui, rapidinho. Jeremias, capítulo 31, e é o versículo 9, diz assim para você e para mim: virão com choro e com súplicas, mas eu vou os levar, eu vou guiá-los. Eles vão vir correndo para mim, chorando, mas eu que sou Pai, vou levar eles e guiar eles aos ribeiros de águas, por caminhos retos, em que não tropeçarão, porque sou Pai para com Israel, e Efraim é o meu primogênito. Está falando aqui daqueles que vieram ali do exílio, que vieram de lugares tão difíceis, porque eles erraram e pecaram. Mas quando eles vêm para Deus, Deus os guia e Deus fala: eu vou guiá-los como um pai. Eu vou cuidar deles. Deus cuida de você, mesmo quando você erra. E você se arrepende, Deus fala: vem comigo, vamos lá, levanta do pó, eu vou te guiar, porque eu amo você. Eu sou o teu guia, o Espírito Santo nos guia em toda a verdade. E por último, o nosso Pai, Ele nunca nos esquece. Ai, que coisa linda! Sabe que tem pai que esquece de filho e filho que esquece de pai? Mas a Bíblia fala que o nosso Pai, Deus, nunca nos esquece. Nós sempre estamos no pensamento dEle. Ele fala: com amor eterno eu te amei. Isso está em Jeremias 31, 3. Mas Isaías 49, versículo 15, fala assim: acaso pode uma mulher esquecer-se do filho que ela ainda mama? Será que existe isso? Acaso pode acontecer que uma mulher pode vir a esquecer do seu bebezinho de peito que ela amamenta, de sorte que não se compadeça do seu filho, do seu ventre? Mas ainda que esta viesse a se esquecer desse bebezinho,
Eu, todavia, diz o Senhor, não me esquecerei de ti. Que palavra forte. Deus está falando. Ainda que uma mãe, olha, mãe é mãe, que amamenta um bebê. E é uma coisa muito difícil uma mãe que amamenta esquecer do seu bebê. Mas ainda que isso viesse a acontecer, diz o Senhor, eu, o Senhor, eu não vou esquecer de você. Jamais eu vou esquecer de vocês. Isso é muito forte. Deixa eu voltar para cá, que eu estou mais perto de você. Ele fala, eu não vou esquecer de você. Acaso um filho, não é? Que está lá, uma mãe possa fazer. Eis que nas palmas das minhas mãos te gravei. Você está gravado, o teu nome. Você está lá nas mãos de Deus. Deus está falando isso. Eis que nas palmas das minhas mãos eu te gravei. E os teus muros estão continuamente perante mim. Está falando para o povo de Israel. Mas nós hoje somos a Israel de Deus. Nós somos o povo de Deus. Nós somos os filhos de Deus. Essa palavra hoje é para você, é para mim, é para nós. Para te dizer que Deus é pessoal, é perfeito, Ele é bom. E Ele é o quê? Ele é um Deus que te guia. Ele é um Deus que te abençoa. Ele é um Deus que te corrige. Ele é um Deus que nunca, jamais te esquece. Isso é tão importante, você saber disso. O teu pai não te esquece. Quem sabe o teu pai terreno te decepcionou, te entristeceu. Mas olhe para a Bíblia, olhe para a palavra do teu pai. E ele, você vai ver, ele jamais esquecerá de você. Hoje você pode estar sentado aqui assistindo esse programa, essa palavra, ouvindo a palavra do Pai e pode estar sentindo solidão, triste, abandonado, rejeitado e falando, ah, ninguém se lembra de mim. Deus lembra de você. E o mais importante de todos é Deus. Mais importa Ele lembrar do que qualquer pessoa. Porque Deus te ama. E é perfeito no amor dEle. E Ele jamais esquecerá os seus filhos. Que palavra poderosa. Nós estamos nessa série, se achegando a Deus. Não é bom se achegar a um Deus que não esquece de nós? Que nos ama? Que nos corrige? Que nos abençoa? Que é perfeito? Que é compassivo? Que é santo? Que é tudo que nós precisamos, que nos guia. Isso é tão bom. E hoje esse Deus está disposto a andar com você, super acessível, do teu lado. É só você querer e chegar perto dele. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, vamos voltar orando com você, orando para o nosso Deus que inclina o ouvido para nos ouvir. Daqui a pouco mais, nós voltamos com você. Estamos de volta com você, estamos aqui na nossa fanpage, através dela temos pedidos. Vamos orar com a Laodiceia, com a Vitoriosa Santos, que nome bonito, né? Com a Onice também, vamos orar com a Deusilene, obrigada pelas tuas palavras, com a Tereza Araújo, com o Michel Souza, que está ligado no programa, estamos ligados, um abraço para você, Michel Souza, e tua família, e a Tariana pede oração também
pela sua vida sentimental e espiritual. Nós vamos orar por você. Simone também pede oração pela sua família, pela sua saúde. Vamos orar com você, Simone. Aqui o canal que assistia a programação saiu, não pega, diz a Cristiana Amor. Vamos orar que esse canal volte, amém? E nós vamos orar por você, pela tua família, que você pede oração. Vamos orar pelo Edivaldo Santos, ao Carlos Caliri, também pelas suas finanças. Nádia Araújo, com a porta de emprego. Obrigado, Cris, pelas tuas flores. Obrigado, irmão Edivaldo, pela tua palavra. Vamos orar também pela missionária Rosélia. Um abraço para você, missionária Rosélia Mendonça. Obrigada pelo carinho. Vamos orar também, orar pela deusa. Bom dia, pastora. Peço oração pela família e também pela saúde. Vamos orar com a Cris Gomes, seu esposo Severino, que precisa de oração. Orar também com a Neuza, com a Emily, com a Cláudia, com a Suzy, quer conhecer mais Deus, né? E para uma causa também na justiça. Busque o reino primeiro e as demais coisas Deus vai te colocar tudo no lugar. Você acrescentada, busque Deus. Pai, em nome de Jesus, colocamos todas essas causas de famílias, de saúde, de problemas, aos teus pés, Pai, e colocamos confiando em ti, Jesus, que tu és poderoso, Pai, para fazer infinitamente mais do que nós estamos pedindo. Nós te pedimos algo nesta manhã, traz cada um de nós aqui, Pai, mencionados, mais perto de ti, atrai-nos a ti, dá fome no nosso coração, desejo de te conhecer, de estar mais perto de ti, meu Deus. Ó Jesus, nós pedimos, em nome de Jesus, que nós possamos te buscar de todo o nosso coração, fazer o que nós podemos da nossa parte, porque a tua, tu já fez tudo possível, que nós possamos ser fiéis e entrarmos neste momento, nesse novo ano de 2018, com o desejo, Pai, de andar em águas, de entrar em águas mais profundas, de conhecimento mais profundo de quem tu és na nossa vida. Muito obrigado, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz de Deus e fique com esse desejo de conhecê-lo mais, porque ele vai se fazer conhecido a você quando você o buscar. Deus te abençoe e até nosso próximo programa, se Deus quiser.